Este é o Silva. Ele é um dos milhões de pessoas que tem esse nome no Brasil. Ele também é um dos milhões que se encantaram com as ofertas de grandes operadoras de internet. Olha o sorriso dele quando contratou aquela internet de comercial bonito e super vantagens. Ele pensou, essa tem respaldo, nunca vai me deixar na mão. Esse é o sorriso do Silva alguns meses depois, decepcionado. Viu que a sua atual internet não era tudo o que diziam na TV e muito menos o que ele desejava. E só de pensar em falar com o suporte, ele já fica estressado, porque já sabe como vai ser a tentativa. Primeiro robô, depois de minutos um primeiro atendente, e depois outro e outro. Haja paciência. Ele vê os números de protocolos pairando sobre sua cabeça. Naquele momento de frustração, sua raiva aumentou quando ele percebeu que nem usa franquia de telefone e mesmo assim está pagando pela linha. Já não basta aquela surpresa na conta depois do terceiro mês? Ah, se ao menos eu tivesse feito uma pesquisa no Reclame Aqui, pensou. E foi então que ele percebeu. Tudo foi uma grande ilusão. Assim como outros milhões, muito mais que os de nome Silva, ele foi seduzido em horário nobre, durante no intervalo do futebol, na hora do jornal. Se arrependimento matasse, hein, Silva? Não se engane, o provedor local pode oferecer serviço de qualidade. A Gelab Telecom está sempre investindo em tecnologia para lhe proporcionar a melhor experiência em internet. Levamos a fibra até dentro da sua casa, garantia do melhor desempenho e muito mais velocidade de conexão. Na Gelab, o atendimento é feito por profissionais da sua região, empenhados em garantir o melhor serviço de internet na sua casa ou empresa. Você pode nos contatar pelo WhatsApp ou pela central de atendimento. E se necessário, nossos técnicos irão até você. Pode contar conosco sempre que precisar. Aqui você escolhe um plano, já sabe quanto vai pagar por mês e não vai ter surpresas desagradáveis na fatura. E além de tudo, ao optar por um provedor local, você estará aplicando seu dinheiro para o desenvolvimento na sua cidade ou região. Assim, todos ganham. Gelab Telecom. Conectividade é a nossa especialidade.